Fala galera, aqui é o V do canal Nerd Sedutor e eu tô aqui hoje com o Gabriel do canal Nação Ex-Gorda. Ele vai fazer parte hoje da estreia do canal Relatos de um Nerd Sedutor. Aquele quadro que eu falei pra vocês, eu vou apresentar as histórias de sucesso dos meus inscritos. Só que a história que o Gabriel vai contar pra gente hoje é uma história que aconteceu há 3 anos atrás. Como assim 3 anos atrás? Na verdade, a gente já se conhece pessoalmente, temos alguns amigos em comum e muito antigamente a gente acabou tendo uma conversa sobre essa coisa de sedução e tal, e eu passei algumas dicas pra ele. E agora ele vai contar como foi a trajetória dele até se tornar o rei do Tinder, como ele é conhecido atualmente. Então, galera, por incrível que pareça, esse cara que vocês estão vendo aí na tela sou eu 3 anos atrás. Essa era uma época que vocês podem ver, eu tava muito gordo. Junto com essa aparência que eu não gostava e não aceitava, vinha a minha autoestima que tava muito baixa. Depois de muito tempo, tendo vergonha de sair de casa, de falar com pessoas estranhas na rua, ou mesmo quando eu tava sendo atendido em algumas lojas, eu resolvi mudar de vez. Eu já tinha sido magro antes, então eu sabia como me sentia magro, como me sentia gordo, então eu quis falar, não, preciso voltar a ser aquele cara e mudar de vez. Inclusive por causa disso que eu abri a Nação Ex-Gorda, que é um canal onde eu tento ajudar as pessoas que querem mudar de vida como eu mudei. Depois que eu finalmente consegui chegar na aparência que eu queria, eu ainda não me sentia confiante o suficiente pra falar com as mulheres, porque me faltava aquele gingado. E foi aí que eu lembrei, pô, o V tem a mãe, eu vou chegar, conversar com ele, pedir algumas dicas pra ver se de repente isso muda. A gente bateu um papo legal e a minha primeira história de sucesso veio um pouco depois que a gente conversou no Réveillon aqui em Floripa, na Praia de Jirerê, onde eu me encontrei numa situação que já tinha acontecido outras vezes comigo e eu não soube aproveitar ela. Estava no nosso grupo de amigos e tinha um outro grupo um pouco mais à frente na praia, onde um dos caras de lá conhecia um dos nossos amigos. O nosso gelo tinha acabado e a gente precisava mendigar gelo por aí. Eu fui junto com meu amigo na barraca do lado pra pedir gelo com um amigo dele e eu vi que tinham duas meninas ali que pareciam não estar acompanhada por ninguém. Na hora veio um clique das dicas que o V me deu e eu me vi ali numa situação fora do comum, onde eu estava com uma autoestima muito alta e muito confiante pra me apresentar pra elas, que é algo que eu nunca tinha feito antes. Fui, me apresentei, que a gente começou a conversar, eu fiz uma piadinha da nossa falta de gelo, que a gente precisava mendigar lá. E eu vi que uma delas estava rindo mais do que o normal das coisas que eu estava falando. Ela estava mais aberta a falar comigo, sorrindo. E aí que eu lembrei de uma dica que o V me falou, que esse era um dos sinais universais de que uma mulher está interessada em você, está mais receptiva para uma interação mais física. E de resultado, eu comecei o ano muito bem, passando os maiores aviões da minha vida. Então beleza, aquela conversa que a gente teve um tempo atrás te ajudou, mas eu quero saber, hoje em dia, o canal te ajuda em alguma coisa? Porque eu andei sabendo que tu é considerado pelos teus amigos o rei do Tinder. Tu sai com uma média aí de 3 a 4 mulheres por semana usando os aplicativos de paquera. Conta aí um pouco pra gente. Depois dessa minha primeira história de sucesso, minha autoconfiança foi lá em cima e eu tive algumas outras histórias de sucesso depois dessa, até que eu comecei a namorar. E pouco antes de eu terminar o namoro, esse cara aqui resolveu abrir o canal dele. Eu fui acompanhando, seguindo, e quando meu namoro terminou, eu falei assim, bem, eu já tô com as dicas do V fresca na minha mente, eu já conhecia por amigos meus os aplicativos de relacionamento. Eu falei, não, é nessa área que eu vou me especializar, eu vou atrás desse aplicativo de relacionamento. Eu comecei com uma grande maioria das pessoas, tendo um perfil comum que não chamava muita atenção, e quando raramente eu tinha um match, eu conseguia estragar esse match com aquela conversa de sempre. Oi, tudo bem com você? O que você faz da vida? Quando eu percebi que eu não tava tendo muito sucesso nessa área, eu resolvi parar e pensar no que eu devia fazer pra conseguir atrair mais a atenção de mais mulheres e conseguir manter uma conversa legal com elas. Foi aí que eu virei o rei do Tinder. Como muitos de vocês sabem, eu sou casado, não uso aplicativos de paquera, então por isso que o Gabriel vai criar uma série de vídeos exclusivo aqui pro canal, aonde ele vai ensinar passo a passo, desde a criação do perfil, como iniciar uma conversa de uma forma interessante, como continuar essa conversa. Então é isso, galera. Valeu, Gabriel, pela presença. Aguardo os próximos relatos de vocês. Em breve o Gabriel vai estar produzindo os vídeos aqui pro canal e eu quero também que vocês conheçam o canal dele. Se você tem uma autoestima ligada à sua aparência que nem eu tenho, você tá acima do peso como eu tava, você quer mudar de vida como eu mudei, cara, eu não sou ninguém especial. Se eu conseguir, você também consegue. Vem você também pra Nação Ex-Gorda. Então é isso, espero que vocês tenham gostado e que a força do V esteja com vocês.